Vocês gostam do meu bacalhau? Então diga-nos o que é que leva o seu bacalhau. O meu bacalhau leva cebola, leva batata frita aos palitos, leva alho, louro, azeite, tudo nosso, muito bom, e leva molho branco por cima. Este é o prato mais característico aqui do seu restaurante? É sim, o prato mais característico é o cozido à portuguesa, que é logo mim. Mas este bacalhau também. Também sai muito. O que é que decidiu abrir o restaurante? Trabalhei há 35 anos no restaurante, fiquei com o bichinho, tive esse sonho durante muitos anos, até que chegou. E está a correr muito bem. Está a correr muito bem. E já há quantos anos é que está aqui? Eu estou aqui e vai fazer 21 para dia 14 do mês que vem. A Aurora também tem maranho, não é? Inventa maranho, maranho todos os dias, com muita qualidade. E vem também para fora. Vem para fora, vem para o estrangeiro. Ah, muito bem, não sabia. Nós provámos e estava excelente. Estava muito bom. Um bucho. Também. Gostaram? Está a ver.
escolhi cerveja artesanal para acompanhar o nosso jantar. Escolhi duas cervejinhas relativamente leves, porque a nossa comida é muito saborosa, contudo mais leve. Márcia, diz-me uma coisa, porquê Cafetaria Sepítimo? Tem algum motivo? Cafetaria já existia, Cafetaria Galeria. O nome Sepítimo vem da Grécia, significa a minha casa em grego. Okay. E foi uma frase que eu li na porta de uma casa na Grécia, enquanto eu fiz Erasmus na Grécia. Sempre disse que não abriria um restaurante na minha vida, que é daquelas coisas nunca digas nunca. Entretanto, abri um restaurante mais depressa do que aquilo que estava à espera. Está a acontecer, eu tive que começar com coisas um bocadinho mais tradicionais, que ainda mantenho, e entretanto estou a introduzir cada vez mais, neste caso o vegetariano, mais saudável, com menos sal, um produto ligeiramente diferente, a tentar excluir os refrigerantes, a incluir smoothies, batidos, sumos naturais, a cerveja artesanal, neste caso, tentar fazer com que o cliente que tenho comece a apreciar